Obrigado. Rodrigo, o que que você sente quando houve um depoimento como dessa telespectadora, que graças ao sistema de cotas conseguiu quebrar uma, digamos assim, uma sina da família? Quer dizer, conseguiu ela ter um ensino superior, se formar e quebrar todo esse. Certo. Eu Como é que fico você se muito sente? feliz por ela, mas é aquela história. Casos isolados nós vamos encontrar de sucesso para contar. É, devemos tomar algum cuidado e não pegar esses casos e ignorar aquilo que não se vê, né? Quer dizer, Thomas Sowell fez um estudo sobre ações afirmativas ao redor do mundo e mostra que na média, né, nos lugares onde foram adotados, acabou sendo o quê? Um privilégio para os negros de elite pago pelos brancos de classe mais baixa. Isso acabou sendo o resultado concreto nos países, né? Porque pressupõe-se que os negros de mais poder aquisitivo têm condições melhores de se beneficiar do critério de cotas. Então, isso tem que tomar cuidado também. Casos isolados você vai encontrar, mas isso não faz a regra. E eu tenho um pouco de receio, eu conheço a história de que é só para ajudar a porta de entrada, mas para ficar e se formar vai ter que ter competência. É verdade. Agora, há sim um debate que tem que ser travado se você se sentiria confortável em ser atendido por um médico ou por um advogado cotista. Porque se tem que ter o empurrão na entrada e depois pode andar por conta própria, a minha pergunta é por que precisa do empurrão? Quer dizer, por que não vamos então investir na base e deixar as pessoas, por meritocracia, né, se mostrarem o resultado adequado? Eu, além de tudo, gostaria de frisar que é inconstitucional você ignorar a igualdade perante a lei, né? Você beneficiar certos grupos. Bom, uma coisa que eu gostaria de perguntar, isso eu já ouvi várias vezes, como é que eu poderia ser, como é que eu me sentiria sendo atendido, né, por um médico ou por um dentista que entrou pelo sistema de cotas? Na verdade, esse sistema tem a ver com o ingresso, com o vestibular. A pergunta é, quando você vai a um dentista, quando você vai a um médico, você costuma perguntar qual foi a nota que esse profissional tirou no vestibular? Claro que ninguém pergunta, porque isso é absolutamente irrelevante. Se essa pessoa se formou, se graduou, é porque cumpriu todos os rituais acadêmicos. Ou seja, fez as provas, passou nas provas, teve presença, fez os trabalhos, as monografias, todos os trabalhos, enfim. Então está qualificado. Você citou, Rodrigo, você citou um autor que é interessante, o Thomas Sowell. Thomas Sowell é um pensador bastante interessante para a gente examinar. E a gente só entende dentro do contexto da política americana. Ele faz parte de uma organização ligada à Universidade de Stanford, né, que apoia o Partido Republicano, ou seja, é um think tank do Partido Republicano. Tudo que o Partido Republicano diz, Thomas Sowell apoia. Então ele diz, por exemplo, que. Ele tem Você lembra de duras críticas ao governo Bush. Rodney King foi um negro espancado pela polícia no início da década de 90. Ele levou 140 cacetadas da polícia de Los Angeles, provocou, enfim, riots, né, tumultos na cidade. Thomas Sowell diz que ele apanhou da polícia porque ele resistiu. O artigo dele é interessante. Há cops racist, os tiras são racistas, ele diz que não. A polícia americana não é racista, os negros americanos é que se comportam mal. Então, o texto dele sobre ação afirmativa, o capítulo que ele fala sobre a Índia, e você vai ver na bibliografia, é baseado num artigo de um jornal indiano publicado em 1970. Quer dizer, na Olha, verdade, ele é um ideólogo do Partido eu não Republicano. gostaria de desqualificá-lo com ataques ad hominem, eu preferiria ver os argumentos e dados, o livro é repleto de dados. E me parece assim que uma das coisas que incomoda muito em Thomas Sowell é que o fato dele ser negro. Ele é um negro que ataca veementemente esse modelo. E Agora, odiado pelos eu negros. considero, mas olha, isso é racismo. Eu considero ele absolutamente isento desse tipo de ataque, porque ele tem duras críticas ao governo Bush. Ele é um liberal. Ele é um liberal no sentido liberal clássico, Ele diz, que Rodrigo. ataca o excesso de intervenção do governo nessas questões. Ele diz que Bush não mentiu sobre as armas de destruição em massa no Iraque, que isso foi criado pela imprensa. Ele ataca a imprensa, que ele chama The Hyena Press, a imprensa hiena, quando são mostradas as fotos de pessoas iraquianos sendo torturados pelas forças da Bom, Aliança. Porque ele diz que eles fazem pior do que isso. eu Ora, não eu não gostaria de acredito, eu não eu não gostaria de compraria um carro usado de um homem Bom, como eu não esse. gostaria de ir por a linha de ataque pessoal a Thomas Sowell. Eu acho que ele está acima desses ataques, mas a questão é que os pontos que ele traz no livro são interessantes e merecem
atenção. Um deles, por exemplo, é a desgraça que ocorreu no Sri Lanka, dado as políticas de ação afirmativa. Quer dizer, é aquela história. Quando você segrega pessoas com base nesse critério, parece evidente, logicamente falando, que você vai estar fomentando essa segregação. Ele vem com dados estatísticos corroborando essa lógica. Então, assim, eu acho que tem que ser levado em conta. Não gostaria de desqualificá-lo pela universidade dele ou pela postura política dos republicanos, porque se for assim, a gente vai atacar, então, do lado de lá, mundo que defende cotas. Eu só estou dizendo que eu não acredito em alguém que diz que Bush não mentiu. Deixa eu interromper só um pouco esse debate acalorado.